Ela vai me representar. Tudo, tudo, tudo que ele sentou comigo pra conversar e pra falar os projetos, os sonhos, eu vou fazer. Eu não porque tenho essa dúvida. Vai ser a minha missão. Eu não tenho E dúvida. isso é o que ele deixou pra mim fazer e eu vou fazer por ele. Eu não tenho dúvida. As perguntas do pessoal, vamos parar de chorar, que é amar. Não, tem água aqui. Que ele também não queria ver a gente É, chorando. não vim aqui pra chorar. É, ele não. Não, agora vem um pesadão. Não, Ixi. brincadeira. Ixi. Agora a gente vai pra caixinha de pergunta que a galera fez no meu Instagram de curiosidades. Val, qual dos seus dois, dos seus cinco filhos, deu mais trabalho? Ah, adivinha? A entrevista até agora tava falando. O Kevin, tá. É que eu tô, peguei leve, O vai, peguei Kevin, porque o leve. Kevin tinha hiperatividade desde quando nasceu, né? Então ele era o tempo Então ele inteiro era o tempo fazendo. inteiro agitado. Na minha casa é tranquilidade total. Você tem contato com o Bruninho da praia? Não mais. A gente teve meio que uma discussãozinha, enfim. Um É, desentendimento. a gente teve um desentendimento. Cada um tá Cada um foi para um com. lado. Pergunta pra ela se ela vai, se vai sair no, novas músicas do Kevin. Sim. Vai sair novas músicas do Kevin. Esse ano ainda tô com um projeto para fazer do Kevin. Vão sair dois projetos. Um vai sair agora, tá no forno, e o outro vai sair mais pro final do ano. Tá. Mas vai sair dois projetos do Kevin. Aguardem novidades assim que vocês não vão Mas acreditar. vai ser algum MC que vai cantar as músicas Sim, né? que ele Que ele escreveu, escreveu? é. Ah, não estava gravada ainda. Tem umas músicas que estão gravadas. A gente tá vendo o que que a gente vai fazer com as que estão gravadas com a voz dele. Tem algumas coisas que ele já tinha deixado gravada com os meninos. Ainda tô na seleção disso tudo. Mas nesse ano vai sair dois trabalhos do Kevin, com músicas inéditas e com música que ele já trabalhava, Tá. né? Esse ano tem projeto novo aqui. Val, a Deolane já te ofereceu alguma ajuda financeira? Gente, eu e a Deolane, as pessoas me perguntam muito. A gente está se falando? Não, a gente não estamos se falando. Por que não estamos se falando? Porque acabou o ciclo por muita conversa dos outros, que conversa, que fala demais, aquela coisa, né? É assim, tem amizades, né, na vida da gente que uma hora é amigo, outra hora não é amigo, uma hora briga, outra hora não briga. É normal, igual todo mundo. Gente, eu sou normal, ela é normal. Somos duas pessoas normais. Eu me magoo, ela se magoa. Sim. Somos duas pessoas normais. Então, não existe E as vocês pessoas. tinham um vínculo por conta Sim, do por conta do Kevin. O Kevin, Kevin é. O não tá mais Kevin era o presente. vínculo, né? É igual eu É. costumo falar, né? As pessoas têm que entender que nós somos seres humanos normais. E seres humanos normais têm os conflitos da vida. Sim. Entendeu? Nós estamos na fase do conflito. Pode ser que lá na frente a gente passe para um outro lado, porque quando a gente vai ficando mais madura, a gente vai entendendo as coisas e também para de ouvir, porque, ó, vou te falar, tem uma coisa que acaba com a vida do ser humano, é esse tal de Instagram aí, É, que os outros ficam lá que foi a fofoca. só fofocando e falando coisa que não existe. Às vezes a coisa nem passou pela minha cabeça, às vezes eu tô postando uma coisa que é só uma frase, pô, tá mandando indireta para Deolane? Não, gente, é só Gente, vincula. parem com É, isso. tem que Para. parar com A Val, isso. ela tem a vida dela, a família dela, a Deolane também. Isso. Não tem que comparar. Cada uma tá É, vivendo cada sua um tá vida, vivendo a né? vida. Ela tem a família dela, eu tenho a minha família. Gente, eu não gosto de briga, eu não gosto de discussão, eu não gosto de nada disso, eu não Tá gosto, entendeu? certíssimo. Eu vivo a minha vida, eu sigo a minha vida, sigo trabalhando, tenho muito que trabalhar. Agradeço a Deus por ter, como trabalhar, ter esse tanto de trabalho que eu tenho, que eu não tenho tempo para ficar pensando besteira e nem para ficar tomando conta da vida dos outros. Eu acho que se você tá tendo tempo para tomar conta da vida dos outros, é porque você não faz nada da Tá vida. Então vai tranquilo, né? procurar alguma coisa pra fazer. Exatamente. É, cada Entendeu? um tá vivendo sua vida É, do e já seu jeito, da sua era. maneira. E é Pronto. isso. Os direitos autorais do Kevin, das músicas, o financeiro, foi tudo para a filha dele. Sim. Mas por uma opção sua ou uma opção jurídica mesmo? Os outros me perguntam muito isso. Tudo que é do Kevin, judicialmente, é da filha do Kevin. Eu, inclusive, tô até entrando com um projeto de lei que antigamente, quando criaram a lei, de que a mãe não tinha direito, realmente as mães morriam e os filhos ficavam. Hoje em dia, os filhos estão mais avançados, eles morrem primeiro que as mães. E não é justo as mães ficar sem nada. Exato. Certo? Sem nada. Não, Não, eu é acho morrer, também. pronto, já era, você não tem direito a nada. O E Kevin morava comigo, vivia comigo, ele era o mimo da minha família, ele era tudo. Imagine o dia que o Kevin fechou o olho. Passou uns 3, 4 dias, eu fui entender que isso tinha acontecido. O quanto eu fiquei louca, o que que eu vou fazer agora? A minha sorte é que o Kevin, ele não me sustentava e eu ficava em casa sem fazer nada. Não, eu sempre trabalhei muito com o Sim. Kevin. O Kevin,
era a cabeça e eu era o cérebro do assunto. E eu percebi isso quando eu perdi o Kevin. Então, bom, agora eu tenho que levantar, porque era o Kevin e eu a coluna da casa. Eu não tenho mais o Kevin, agora eu sou a casa inteira. Exatamente. Então eu tenho que correr atrás. Muita gente me pergunta, como você consegue viver? Como você... Gente, eu preciso viver. Eu tenho uma família. Claro. Mas a mãe da Soraya, ela nunca propôs nada. Não, a gente se entendemos. Quem cuida das coisas do Kevin sou eu. Eu que cuido dos autorais, eu que cuido das músicas, eu que dou autorização, eu que faço tudo. Porque a justiça nomeou a mãe da Soraya como curadora, só que ela não entende nada disso. Entendi. Então, a gente se juntou, vamos fazer juntos, mas as coisas do Kevin é tudo da Soraya, mas é tudo judicialmente. 100% é pra 100% ela. É pra ela. Hoje eu vivo do meu trabalho, entendi, do meu artista, do trabalho que eu faço na empresa, de sabe tudo que eu ganho. Sabe por que também é interessante essa pergunta? Porque por conta da Marília, a Marília tinha um patrimônio muito grande, e tem o autoral também da Marília, que também tá cada vez mais subindo. E o Murilo, eu li, né, numa nota, que o Murilo deixou pra mãe da Marília. Tudo. Não, pode tocar, porque a gente, eles em comum acordo, vamos cuidar do menino juntos. O que eu sempre falo. A Marília fez no começo, encheram muito a cabeça da mãe da filha do Kevin, né? Na verdade, assim, o que eu falo pra ela é assim: eu sou a mãe do Kevin, automaticamente eu sou a avó da filha dela. Se eu tiver, quando eu morrer, 10 milhões ou 10 milhões de casa, o meu filho é herdeiro e a Soraya, como minha neta, é herdeira. Mas ela é herdeira primeiro que meus netos, porque ela é herdeira em primeira fase, porque o meu filho não tá mais. Então ela é herdeira junto com meus filhos. Então se eu morrer hoje, o que eu tenho vai pra Evelyn, pro Eric, pra... o Felipe, pra Ellen e pra Soraya. Não vai pros meus outros netos. Meus outros netos têm que esperar a mãe deles morrer, sim, pra eles terem direito. É isso, gente. O que é meu é dela. É muito difícil, as pessoas não entendem. Criticam, xingam a mãe da menina. Manda mensagem, vai na porta, fala que ela tá gastando. Com isso, gente, ela não tá gastando dinheiro do Kevin, porque ainda o dinheiro do Kevin tá na justiça, nem saiu. E pra quem sabe, pra quem entende, vou falar aqui no programa da Laís, que às vezes as pessoas não, né? No canal português, da Laís. Claro. Ó, quando a pessoa morre, vai pra justiça. O juiz que tem que decidir o que vai fazer. Isso não é da noite pro dia. Eu ponho hoje, amanhã tá tudo lá já. Não, gente, nós estamos no Brasil. A justiça do nosso país é devagar quase parando. Então, tudo é demorado. Eu conheço casos de pessoas que estão há mais de 15 anos esperando sair a herança. Então, por favor, parem de encher o saco meu, o da mãe das meninas, por favor, pelo amor de Deus. E mesmo porque, se tem ou se não tem, era tudo a gente que trabalhou e os outros que quer ficar tomando conta. Não é? É. Ô Val, agora, antes de finalizar, vou te dar um presentinho que o Kevin ganhou. Pedacinho do Sal Alimentos, o melhor pão de queijo do mundo. Tem uma cartinha aqui bem bonitinha pra você, muito pão de queijo. Quando você quiser, porque a família é grande, a eu tenho certeza grande, que eles vão amar Pedacinho do Sal. E quiser repor, você manda uma mensagem que eu peço pra eles te encaminham mais. Ah, eu amo, né? Todinho seu. Vou mandar pros meus netos pra escolinha e comer, né? Porque eu como um pouco de bariátrica, mas eu como um. Agora, quando o Kevin levou, eu não tinha bariátrica, eu comi mais de um, né? Mas agora, depois de 3 dias que ele deixou no carro, o produto é bom, porque ele deixou no carro e quando eu fui pegar, não estava estragado. Tá vendo? Mole só, coloquei no freezer, ficou obrigado. Foi maravilhoso. Muito obrigada mesmo pela entrevista. Obrigada a você. Eu desejo do fundo do meu coração que você acalme esse coraçãozinho. Eu sei que é difícil, mas eu espero que você encontre felicidade nas coisas que o Kevin gostava, nos seus netos, na sua família, no seu marido, nos seus amigos, que são poucos, que você realize todos os seus sonhos e seus desejos e que você seja feliz. Parabéns, obrigada, pra uma mulher, querida, incrível, obrigada, que você obrigada, é. Obrigada por você estar aqui. Que você fique por muito, muito tempo no seu programa, como diz meu filho, né? Quando a gente nasce e a gente tem uma estrela, pode o mundo achar que a estrela vai se apagar, mas ela não apaga. Então, se um dia o meu filho falou pra você, eu vou te ajudar e você vai brilhar, esse dia chegou e já tá aí, né? Ai, obrigada! Val, muito, muito, muito obrigada. Gente, eu espero que vocês tenham gostado. De coração, assim, rolou muita coisa boa. E é isso, a gente se vê semana que vem. É, não liga que eu tô chorando.